my sweet Lord. Ooh, my love, my sweet Lord. I really wanna see you. I really wanna be with you. I really wanna see you, Lord. But it takes so long, my love, my sweet Lord. My Lord. Oh, my Lord. Finalmente conseguimos reunir numa festa a família do Japa Churrasco, o Edson Tanami, que vai nos dizer: Edson, como é que é o teu trabalho, como é que você consegue conciliar o teu trabalho e ter essa família tão bonita que nós estamos vendo ao seu lado? É a união que nós temos e estamos vendo aqui, ó, minhas filhas, a mulher, e a gente trabalha junto, que nós está chegando ao sucesso assim. E essa festa de hoje que eu estou vendo aqui, que está sendo maravilhosa, é em razão de quê? Das minhas duas pequenas filhas aqui, com a graça de Deus, que veio para alegrar a nossa família aqui. É o aniversário das duas filhas? Das duas filhas. Das duas filhas. Então, as duas têm a mesma data de nascimento. Quantos anos faz cada uma? 5 e 8. Puxa, maravilha, né? Difícil, hein, essa data coincidir. Isso, isso é uma maravilha de Deus, né? E como vocês podem ver, gente, essa festa maravilhosa, todos unidos, vocês já estão vendo pela família do próprio Japa Churrasco. E atenção, Japa Churrasco já é bem conhecido aqui na Baixada Santista. É, eu estou sabendo que muitos clientes, até de outras festas, que já te convidaram para trabalhar, para fazer a festa, estão presentes. Com certeza, estão amigos e clientes. Estão aqui prestigiando essa data feliz que nós estamos hoje. Quer dizer, começam como clientes e terminam como amigos. Positivo. Começa com clientes e termina com os amigos, né? E aí assim vamos crescendo, né? Muito obrigado e parabéns pela linda família que você tem. Obrigado. Milton, nós sabemos que você foi o responsável por essa decoração maravilhosa. A gente, essa decoração que todos vocês estão vendo, é, das frutas, tudo, essa pessoa que está aqui do meu lado, que é responsável por isso. Como é que você faz isso? Como é que você aprendeu? Conta um pouquinho para nós. Bom, essa é uma arte tailandesa, chama Kai Saluk. Tem escultura de frutas, vários estilos. O que eu faço é o tailandês. Usa basicamente uma faquinha e você tem um movimento das mãos para ir fazendo os cortes. Eu comecei como autônomo e fui procurar mais subsídio trabalhando em navio de cruzeiro. Peguei o que eu queria e depois continuei através de literatura. E há quanto tempo você acompanha o Japa Churrasco? Ah, desde o começo. Está cada vez maior, está crescendo. E ele gosta de incrementar, sempre trazendo inovações. Às vezes no final do ano a gente faz presépio de abóbora com esculturas. A gente coloca figura barroca. E é gostoso, é uma equipe gostosa, como você está vendo, comida boa. É, vocês estão todos de parabéns, realmente, o que mostrou pra gente e o que o nosso público vai ver, né, com essas imagens maravilhosas, já diz tudo, né? Então, eu quero parabenizar vocês mais uma vez e obrigado pela sua, né, e presença no nosso programa. Muito obrigado, eu que agradeço. E você vê, pelo aspecto, algo que seria outros empresas considerariam desnecessário, o esmero de detalhes com a decoração dele, então eu fico imaginando o cuidado com a comida, né? Realmente, muito obrigado. Eu conheci o Japa através da festa de uma amiga nossa. E nós gostamos bastante do trabalho dele. Gostei agora do novo formato que ele está fazendo para o churrasco. Na realidade, o Japa é conhecido como o Japa do churrasco. E agora ele está colocando também a comida japonesa, que está sendo bem legal e todo mundo está gostando muito. Bem, o Edson, eu só tenho a dizer que é um ótimo profissional. Ele consegue misturar uma temática do churrasco junto com a comida oriental também, que faz com que agrade todos os clientes, todo o público. Eu acho que é um churrasco sensacional. Então, meu pai, ele é um profissional, trabalha com festas, evento, do mesmo modo que ele trata a gente em casa, trata funcionário, trata qualquer pessoa, ele não faz diferente de ninguém. Hoje a gente tem o que tem, graças batalhando, que a gente batalha desde cedo, né, de agora, muita luta. Ele é um excelente pai que eu tenho muito orgulho de ser filha dele.
sweet Lord. Oh, my Lord, my sweet Lord. I really wanna see you. I really wanna be with you. I really wanna see you, Lord. But it takes so long, my Lord. My sweet Lord. My Lord. Oh, my Lord. I really wanna know you. I really wanna go with you. I really wanna show you, Lord, that it won't take